Oi, lindezas, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal. Eu sou a Cris Oliveira do Santos e hoje a gente vai fazer prova agora aqui na loja Marisa da Separinhas Looks, maravilhoso. Vocês vão ver preço, as novidades que tá? Eu espero que vocês gostem muito. Depois comenta pra mim qual foi o look que vocês mais gostaram, tá? Tudo looks de verão, tá bom? Beijo, vamos lá! E esse macaquinho lindo, custa R$99,90, lindo, é o tamanho M que eu peguei, ele tá bem folgadinho, tá lindo no corpo, tá? Não tem bolso, é maravilhoso, lindezas, amei, tá? Esse conjuntinho aqui, a blusa é R$39,99, tamanho M, e o short tamanho M, R$59,99, mas tá super folgado, tá vendo? É da emagrecida boa, né, lindeza? Mas assim, é uma gracinha, bonitinho, bem colorido, muito verão, né? É lindo, né? O short tá bem folgado, teria que apertar, mas é uma gracinha, tá? Muito bonitinho mesmo, né? O verão tá certo, né? Já esse look é muito minha cara, gente. A blusa, eu amei esse detalhezinho dela aqui da gola. Bem feminino, tá vendo? Olha o shortinho. Tá na promoção maravilhosa, tá? Tá R$29,90 essa blusinha que eu vou levar com certeza. E o shortinho, eu acho que é R$39,90 na promoção. Tá lindo o shortinho. Fica muito bonitinho. Olha como veste bem. Uma gracinha, super confortável. Acho que vou levar. Ah, gostei muito, muito, muito. Olha que lindo. Adorei, porque essa blusa de manga, linda essa bata, tá? Maravilhosa, R$99,90, tá? Esse tamanho é G. Gente, é maravilhosa. O short também eu amei, tá? Esse coral lindo, R$79,99. Lindo, gente, amei esse conjunto. Foi um dos conjuntos que já tava na vitrine lá, exposto na loja, tá? Amei, me fala o que foi que vocês mais gostaram. Olha a bagunça que tá aqui que eu faço. É assim, gente, nós trabalhamos. Eu espero que vocês curtam bastante o vídeo e me falem qual foram as peças que vocês mais gostaram, tá? Curte bastante, um cheiro e me falam onde vocês querem que eu faça o provador, tá?